Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Meu nome é Gleise e você está no Ateliê Vitória. Então eu trouxe aqui um lacinho bem facinho para vocês, tá? Eu sempre falo para vocês que eu gosto muito de enfeitar os meus paninhos de prato, os meus joguinhos de cozinha com lacinhos, né? Só que o lacinho que eu tinha aí no canal é aquele lacinho feito na máquina de costura. E esse lacinho aqui, eu vou explicar para vocês, vocês vão adorar fazer esse lacinho. Ele é feito na mão mesmo, tá? Com pontinho à mão. Então, rapidinho a gente consegue fazer esse lacinho e ter um modelinho diferente, né, dos modelinhos que já tem aí no canal. Então, eu vou utilizar esse lacinho nos vídeos seguintes, né? Então, já resolvi fazer um vídeo especial só do lacinho para vocês já irem treinando, porque depois vocês vão usar esse lacinho para colocar nos vídeos que vem vindo por aí, tá bom? Então, é facinho de fazer. Ele é um laço, sempre assim, ó. Se você colocar 11 centímetros de largura. Se você colocar 11 de largura, então você vai colocar 10 de altura. Então a altura é sempre 1 centímetro a menos que a largura, tá? Então se eu coloquei 11, eu vou colocar 10. Se eu colocar 9, daí eu vou colocar 8. Então sempre assim. 9 de largura, 8 de altura. Então, a largura é sempre 1 centímetro maior do que a altura, tá bom? Então, dá para vocês fazer laço do tamanho que vocês quiserem, tá bom? Então, o que que eu faço aqui? Medir. Agora, eu venho aqui, vou recortar na medida que eu fiz, 11 por 10. Depois de recortado, o que que eu vou fazer? Vou dobrar aqui em quatro, ó. E vou arredondar aqui, ó. Vou arredondar. Então, eu vou fazer um corte aqui, ó, tirando essas pontas, as quatro pontas, ó. Então, depois que eu dobrei, eu recorto aqui, ó, tiro as pontas. Quanto eu conseguir tirar assim, ó, deixar bem arredondado. Depois que eu arredondei, eu abro aqui, ó. Então, eu fiquei com um retângulo, vamos dizer assim, mas ele está com as pontas arredondadas, tá bom? Então, depois que eu fiz essa parte, o que que eu vou fazer? Eu vou vir e vou alinhavar. Já vou mostrar para vocês. Com a agulha de mão mesmo, ó, uma agulha de mão, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui e vou passar como se fosse um alinhavo, ó, tá? Então, eu vou fazer esse alinhavo na volta toda. Não é igual fuxico, né? Que o fuxico vai um ponto para fora, um para dentro. Não, esse é um ponto alinhavo, bem pertinho, ó. Então, vai alinhavar tudo em volta. Depois que alinhavar tudo em volta, aí nós vamos pegar essa ponta aqui, ó, e vamos puxar, tá? Cheguei aqui, ó, na onde eu comecei. Então, o que que eu faço? Eu venho aqui, ó, pego as duas pontas e puxo. É como se fosse mesmo um fuxiquinho, né? Mas não é. Puxo aqui. Arremato bem, tá? É o segredo, arrematar bem. Vocês podem dar uns 4, 5 nozinho ou fazer com uma linha mais forte, né? Para poder dar só uns dois nó, faz com uma linha um pouquinho mais forte. Corto a sobra. Depois que eu cortei a sobra, o que que eu vou fazer? Eu vou arrumar bem aqui, ó, aonde ficou o franzido, ó. Arrumo bem, deixo bem bonitinho, ó. Puxo bem aqui, ó.
Acertei, acertei. Ficou certinho, bonito, né? Então, o que que eu vou fazer agora? Agora eu vou cortar uma tirinha. A minha tirinha aqui tem 3 por 7. Então, o que que eu fiz? Eu fui lá no ferro, vinquei aqui, ó, fiz uma dobrinha, tá? Preparei uma fitinha para mim colocar no meu lacinho. Então, eu venho aqui, ó, dou uma ajeitadinha no meu lacinho. E olha aqui, gente, que gracinha de lacinho, né? Se vocês quiserem, pode fazer essa parte do meio um pouquinho mais fina também, dá certo, tá? Mas olha que lacinho mais fofinho, gente. Então, é uma ideia para vocês fazer, para vários tipos de artesanato, tá? Até para quem faz lacinho pet. Às vezes a pessoa não sabe o que fazer, né? Ah, o que que eu vou fazer? Eu preciso vender alguma coisa. Gente, a linha pet tá sendo uma das linhas com venda estourada, tá? Então, às vezes a pessoa não sabe o que que vai fazer. Faz lacinho, gente, é retalhinho, né? Retalhinho, faz o lacinho, não precisa de máquina de costura, nada. Então, aqui, ó, o que que você vai fazer? Você vai pegar a linha. Sempre que vocês forem começar, dá um nozinho na ponta da linha, tá? Isso ajuda bastante a não escapar a linha quando vocês estão fazendo. Então, você vem aqui, dá um arremate aqui com a agulha, tá? Uns pontinhos bem miudinho, tá pronto. Para fazer lacinho para linha pet, o que que eu vou fazer? Sabe aquele velcro que a gente chama de tic-tac? Determinando o lacinho aqui, para quem tem máquina de costura, no caso eu gosto de fazer aqui na máquina de costura, tá? Que eu tenho a máquina de costura, para mim é mais rápido. Mas se você não tiver a máquina de costura, pode fazer na mão, como eu já expliquei para vocês. Então, quem vai fazer para linha pet? Pega aquele tic-tac, né? O velcro. Então, você vai colar aqui com a cola quente, põe um pinguinho de cola, põe o velcro, gruda o velcro, vai lá e vende, gente. Vende na caixinha uma dúzia, vende 10, sei lá, é ideia, tá? Então, às vezes a pessoa tem um monte de retalho, não sabe o que fazer, trabalha com a linha pet, é uma linha, né, que sempre as pessoas gostam de enfeitar. Né, as cachorrinhas com lacinho. Pro cachorrinho você faz um pouquinho maior, dá para usar como gravatinha, tá bom? E dá para nós colocar nos nossos panos de prato, que eu gosto muito de trabalhar com lacinho, tá bom? Eu vou costurar aqui e já mostro para vocês. Pessoal, olha só a delicadeza dos lacinhos, tá? Então, essa é mais uma ideia para vocês. Espero que vocês gostaram da ideia, tá? Então, às vezes a pessoa não sabe aí o que fazer. Tem ideias que dá para você fazer com coisas que você tem em casa, que tá ali abandonado, né? Que você não sabe o que fazer. Dá para fazer lacinhos, tá? Lacinhos para criança, né? Dá para fazer lacinhos para pôr em tiarinha. Então, dá para inventar muita coisa, tá? Espero que vocês gostaram. Se gostou, deixe aí nos comentários que gostou. Coloque aí o que vocês querem que eu faça. E nós estamos aqui para colocar bastante ideias em prática, né? Para vocês utilizar essas ideias e ganhar algum dinheiro para o dia a dia, tá bom? Um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo.